churrasqueira Oura. Duas de uma vez, hein? Olha que cena mais linda. Que chique. Aí, ó, dublê para começar, hein? Tá bom? Aí, chique. Aí, ó. Eita. Vamos soltar ela lá. Soltar ela. E pegar a outra já. Aí, a segunda dublê, ó. Ó, top demais, né? Isqueiro ouro, sabe? Solta. Ó, desfile, sabe? Desfile de pirarara. Dá uma olhada, você vê. Outro dublê, hein? Outra tá ali, ó. Olha o tamanho desse aqui, rapaziada. Chique, hein? Ó. Rapaziada. Aí. Aí. Vamos soltar essa aqui e vamos pegar outra. Aí, rapaziada. Aí, foi embora. Vamos para outra? Para a segunda? Da segunda. Do segundo dublê. Aí, ó. Dois dublês seguidos, hein? Pesqueira Oura. Na cidade Basta. Ó, coisa chique. Já cansei o braço, hein? Nossa. Dois dublês. Soltar aqui e vamos tomar uma aguinha para dar uma descansadinha, né? Quatro. É. Não é fácil, não, hein? Dois dublês, hein? Pesqueira Oura. É só vir. Vem que a aventura. Que a diversão, que a emoção é garantida. Beleza? Fica ligado aí que tem muita, muita pescaria ainda. Aí, rapaziada. Olha o que saiu aí no beijinho. Beijinho, pai. Pensou, hein? Olha. Olha. Beleza. Aí, vamos soltar ela. Aí, rapaziada. Olha, coisa linda. Pesqueira Oura, cidade Basta. Olha. Aqui na cabeça de tilápia. Olha que coisa linda. Soltar.
Mais uma aí. É, ó, mais uma na cabeça de tilápia. É. Essa pesqueira Oura, cidade baixa. Aí, ó. Ó, a banda bichona aí. Ó, coisa linda, hein? Aí, ó. Emoção, vem pro pesqueiro Oura. Mas vem preparado, hein? Que as bichas brigam sujas. Aí, ó. Solta. Agora aquela pausa na pescaria. Aí, ó. O peixe que você come aqui no restaurante, ó. São tudo peixe fresco. Abatido na hora. Aí, ó. Coisa linda. Bora almoçar, hein? Sempre um franguinho. Bifão. Dá mais um, né? Costela com mandioca. Embarcada. Aí, meus amigos. Outra pirarara do pesqueiro Oura. Ó, coisa linda, moçada. Aí, ó. Mais uma na cabeça de tilápia, hein? Cabeça de tilápia tá reinando hoje, hein? Ó, que chique. Ó. Cor dela. Passa bem devagar. Dá uma assim, moçada. Ó, coisa linda. Olha. Aí, ó. Chique. Tá no quadro. Aí, rapaziada. Olha o tamanho dessa bichona. Ó. Oi. Tamanho, moçada. Chique, hein? Oi. Esse é pesqueiro Oura, cidade Basta. Moço do céu. Oi. Chique, hein? Coisa linda. Vou soltar. Ó. Solta. Canadinho pra você ver, ó. Tá indo embora. Vai, filho. Pode ir embora. Ó. Não vai embora, não. Ó. Coisa chique. Aí, rapaziada. Aí. Não é a mesma. Pelo menos eu acho que não, né? Foi, tem que dar uma conferida na mancha aqui, ó. Essa mancha aqui pra ver. Mas não é a mesma. É outra pirarara. Aí, ó. Opa. Aí, ó. Esse
Pesqueira ou Ura, cidade de baixo. Olha, eu acho que já perdi as contas, hein? De novo. Nossa, do céu. Isso que nem via noturna ainda, hein? Aí, ó. Beleza? Vou soltar. Aí. Vem pra cá. Aí, rapaziada. Tá com a dor. Aí, ó. Outra pirarara, hein? Chique. Hoje tá rendendo, hein? Hoje já estão comendo, hein, moçada? Aí, ó. Aproveita que estão comendo, ó. Parece aí vai pescar. Esse pesqueiro Ura, cidade baixa. Ó. Pode vir, que tem alimentação. Atendimento nota 1000. Aí, ó. Pesqueiro Ura. Aproveita que estão comendo e vem. Modo outro. Só vem, moçada. Só vem. Aí. Vou soltar lá. Aí, ó. Pode ir, minha filha. Pode ir. Tá libertada. Aí. Ó. Eita, coisa linda, hein? Vou falar de novo. Pesqueiro Ura. Cidade Basta. Ué? Rapaz. Olha que tamanho. Isso aqui dá mais de 22 quilos, sabe? Olha o tamanho. Na mesma guerra daquela outra. É. Ó. Chique, hein? Coisa linda, né? Olha no... A luz do sol batendo. Chique demais. É. Pesqueiro Ura. Rapaziada, vocês estão contando, hein? Eu já perdi a conta, hein? Beleza. Vou soltar. Pode sim, ó. Ó. Coisa linda, hein? Só no canivetinho. No canivetinho. Aí. Rapaz, isso. Deixa eu dar um. Rapaz, isso é pra pesar, hein? Fechei, filho. Puxar um pouquinho pra frente. Dá 30. É, rapaziada, 29,3 kg, hein? Na trave pra tentar, hein? Só essa merece entrar dentro d'água. Aí, rapaziada, 29,3 kg, hein? Do bom, hein? Quase trintado, hein? Aí, ó. Pesqueiro Ura, moçada. Cidade de Bosta. Aí, ó. Olha o tamanho da cabocla dela, ó. Cabocão. Ó. Aí, ó. Coisa linda, hein? Essa eu vou entrar dentro d'água que merece. Embora faltou 700 gramas. Rapaziada, aí galera, quase 30 quilos, 29,700. Vou soltar. Vai embora, fica. Vai com Deus. Isso aí, rapaziada. Isso é pesqueiro Ura, cidade de Basta. Venha, mas venha preparado, hein? Que o sistema aqui é bruto. Nossa senhora, rapaziada. Outra pirarara, hein? Só que essa é menorzinha. É a menor de todas. É a caçulinha. É. Beleza? Vou soltar lá.
Dá uma olhada no tanto de linha que ficou só na carretilha, ó. Dá uma olhada, você vê. Ela tá lá do outro lado, lá, ó. Ó, dá uma olhada o tamanho da bicha. E essa aqui eu já peguei ela, hein. Eu acho que é a terceira vez que eu pego ela. Dá uma olhada, ó. Ela não tem essa barbatana. Aí, ó. Chique. Vamos soltar ela. Aí, ó. Outra. Outra na cabeça de tilápia, hein. Olha que coisa linda. Dá uma olhada no bocão dela. Show. Ó. Ele fez barulho? É. Aí, ó. Eita, solução, né? É forte, ó. É. Vou soltar lá, moçada. Aí, foi embora. Estamos iniciando a noturna aí, ó. Com esse belo pôr do sol, novamente. Esse belo pôr do sol aí, ó. Vocês já viram outras... outra filmagem nossa, esse vídeo. E aqui no Pesqueiro Ouro sempre tem essa beleza aí da natureza aí, ó. Essa bela paisagem aí, ó. E aqui, ó, mais uma na ponta do bambuzão. Tá, não tá mesmo. Rapaziada, olha a barriga dessa pirarama, moçada. Olha, a bichinha tá rolicinha. Olha que coisa linda. Aquele fundo lá, o pôr do sol. Aí, ó. Aí, ó. Esse é Pesqueiro Ouro. Só o Pesqueiro Ouro pode proporcionar isso aí, ó. Essa linda paisagem aí, ó. Ó, que chique, ó. Dá até um quadro, hein. Uhum, dá até pra pintar um, fazer um quadro aí, ó. Tira um print e faz um quadro. Aí, vamos soltar. Olha que coisa linda, moçada. Dá uma olhada. Dá até pra fazer um quadro mesmo, hein. Oi. Chique. É isso aí, galera. É, a noturna tá começando, hein. Fica ligado aí que vai ter muita pescaria ainda. Ó. Ó. Rapaziada, 27 e 10. 27 e 100. Ó. Olha o tamanho da baita. 27 kg e 100. Tá bom? Tá bom pra vocês aí, ó. 27 kg e 100. 27 kg, bom dia. Tá aumentando, hein. Daqui a pouco vem a quarentada, hein. Fica ligado aí, pra não perder a quarentada. Com certeza, eu acho que vem, hein. Vamos soltar. Não entrega não, Mandir. Não entrega fácil não. Quer entregar? Entrega fácil não. Aí, ó. Mais uma, hein? Não é a mesma. É outra pirarara. Ó. Coisa linda. Chique. É.
da pesqueira Oura, cidade de Bastos. Aí, ó. Chique! Aí, vamos soltar ela. Aí. Vambora. Isso aí, moçada. Aí, ó. Outra pirararazinha, outra babyzinha. Aí. Aqui, você na cabeça de tilápia. Ó. Que chique. Pesqueira Oura, cidade de Bastos. Já perdi as contas, hein? Não sei quantas eu peguei. Mas nós vamos conferir aí, não. Na filmagem pra ver. É pesqueira Oura, moçada. Soltar a bichinha lá. Eu tô pra dizer pra vocês que é aquela de 35 quilos. Pode dizer que sim. Tirar tudo. Vou entrar dentro d'água. Ó. Olha o tamanho do bicho. Oi. Olha o tamanho. Ah. Oh. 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 Aí, rapaziada. Dá uma olhada. 35.700, hein? Coisa linda, hein? Olha o tamanho da leitoa. De novo ela, hein? 35, hein? Moço do céu. Que coisa linda. Olha que chique. Eita. Vamos soltar ela. Puxa, peguei na contramão, hein? Olha a próxima. Mais uma! Ei! O tamanho! Ah, solta, ah. Bichona! Tchau, fica com Deus! É isso aí, moçada! Pesqueira Oura! Uhul! Ah. Olha o tamanho disso, moçada. Dá uma olhada. 22 quilos. Ó. Rapaz. Esse é intruso bonito, hein, moçada. Essa é pesqueira Oura, cidade de Bastos. Soltar. Tá lá. Aí. Vambora. Rapaziada do céu. Vocês viram que tamanho de intruso, cara? 22 quilos? Moço do céu! Dedicar esse peixe aí ao meu amigo aí, o meu parceiro aí, o Vinícius do Big Tamba aí, ó. Ô Vinícius, beleza? Ó, peixe aí dedicado a você aí, beleza? Forte abraço aí. Rapaziada, fica ligado, moçada, que a noturna tem mais noturna ainda aí. Outra pirarara, hein? Acho que eu vou bater o recorde de pirarara dessa vez, hein? A última... O último recorde de quantidade de pirarara foi 20 pirarara. Vocês contam lá, eu acho que tá quase lá, hein? Aí, ó. Ó. Coisa linda, hein? Essa é menorzinha. Ó. Soltar. Ó. Vamos embora.
Aí, ó. O que que eu posso falar pra vocês? É mais uma. Mais uma. Já tô com o braço cansado, hein? Chegar em casa, vou ter que tomar Dorflex. Beleza? Pirarara da mamana caducana. Bicha bonita, né? Ó. Ó o rabo dela, cor. Pirarara. Cor arara. Aí, ó. Chique. Solta. Ó. Outra pirarara, hein? Nossa senhora. Essa pescaria vai dar trabalho até pro editor fazer a edição, hein? Coitado do menino, ele tá fudido. Ó. Coisa linda. Eu acho que deve ter saído umas 20, mais ou menos já. Sei não, hein? Olha a coisa linda. Chique. Isso aqui na cabeça de tilápia também. Vamos soltar. Ó. Vou embora. Essa pescaria deu trabalho, hein? Cansei os braços, hein? Vocês contaram aí quantas foi? É, meus amigos. E com essa aqui eu vou encerrar a pescaria. E daqui a pouco eu vou embora. E vou soltar ela lá. É isso aí, moçada. Então com essa aí eu encerro a pescaria aí. Se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa o like. Se puder, comenta aí. E até a próxima pescaria, se Deus quiser. Fiquem todos com Deus. Forte abraço a todos aí. Fui!